Neste mundo, existem deuses que podem criar planetas e vida. E também, em contrapartida, existem deuses que destroem planetas e vida. Criação e destruição são necessárias para manter o equilíbrio neste mundo. Noi, você quer lutar um pouquinho? Seu tonto! Quem chamaria um deus pra briga? Aí, cara de gato, venha lutar comigo! Você vai destruir a Terra? Ele é incrível! Antes da criação, a destruição! Um deus da destruição? Não seremos seu oponente! A Terra está condenada! A galáxia inteira deixará de existir. Dragon Ball Z, a Batalha dos Deuses. Espero vocês no cinema.